Eiffel Tower. Marla Rubio aí, morrendo de frio. Assisti meu da Paulina. Ai, meu Deus do céu, essa Paulina não me deixa. E tô aqui agora. Cima da Torre Eiffel. Tá começando a ligar as luzes da cidade lá embaixo. São. Tá perto de 6 horas já. A gente vai esperar anoitecer e vamos pro esquiar lá embaixo. A gente tá no topo. E não tem mais nada aí. E aí a gente vai esquiar e volta. Vai embora. Amanhã a gente tá indo pra Londres, né, filha? Fala aí, onde é que tu vai amanhã? Pra Londres? Dá um beijo, então. Deixa eu ocupar o favor, não quer tirar uma foto nossa, faz. Aproveita que tu tá sem ocupação no dedo, anda, vai. Tira aqui minha pinta.